Nesse vídeo, vou compartilhar atividades para trabalharmos o ouvido musical dos nossos alunos. Estamos na série de vídeos Etapa Kids 2, a musicalização para crianças de 3 a 4 anos. Vamos recapitular a sequência do planejamento de uma aula de 50 minutos. Acolhida, movimentos de locomoção, a audição, as canções, bandinha rítmica, relaxamento e despedida. Já falamos da acolhida e dos movimentos de locomoção. Se você perdeu estes vídeos, não fique triste. Você pode clicar aqui nesse card e acessar e desfrutar todas essas ideias, essas atividades que são de presente para você. Dando sequência ao nosso planejamento. Depois da acolhida e de umas duas atividades de locomoção, de movimento que a gente viu, como que a gente agitou a aula com essa turminha, agora chegou o momento da audição. Vamos conduzir os nossos alunos através de alguma canção ou de alguma brincadeira rítmica, para que todos possam estar sentados novamente em roda, porque agora vamos concentrar a nossa turminha em atividades que vão despertar o ouvido musical dos nossos pequenos. Uau! O que é isso que eu trouxe para vocês hoje? É um tesouro! Que lindo, não é? São segredos da Pro. Tem segredos aqui, ó. Dentro dessa caixinha. O que será que temos aqui? Olha, tá igual ou tá diferente? Tá diferente. Vamos tentar encontrar o par? Vamos ver sem abrir a caixinha. É um jogo da memória musical. Olha, esse é igual a esse ou é igual a esse? Vamos comparar? Muito bem! Sabe o que tem aqui? Vou mostrar só pra vocês, tá? Segredo, olha. São metais. Esse jogo muito simples de criar, você pode comprar qualquer tipo de caixinha que não dê pra ver, claro, não pode ser transparente. E você vai colocar dentro dela inúmeras ideias. Podem ser sementes, pode ser pedra, metais, como vocês viram. Olha só o som desse. O que será que eu tenho aqui dentro? E aqui? Então você vai começar a brincar com seus alunos. Você pode brincar de jogo da memória, que eles têm que... Como se fosse um jogo da memória mesmo. Não é o par. Aí passa pro próximo. Opa! Descobriu o par, aí ele ganha o ponto. Então eu coloquei coisas do tipo, olha, um cristal. Então é interessante porque eu posso fazer uma brincadeira de jogo da memória ou eu posso fazer, por exemplo, assim. Eu quero que vocês encontrem o par desse som. E eles começam a testar todos até encontrar o par desse som. Então existem várias brincadeiras que você pode inventar com esse material, despertando a curiosidade dos seus alunos. É importante que as atividades de audição trabalhem a memorização dos sons, como fizemos com essa atividade do jogo da memória. Também pode trabalhar com atividades que ajudam o aluno a identificar qual é o som mais agudo, qual é o som mais grave, o som médio. Vamos ver um exemplo? Aqui, a Pro disponibilizou 3 sinos para você. Quero que você coloque na sequência do mais grave para o mais agudo. Nesse momento, o aluninho vai começar a experimentar o som. E ele vai começar a comparar. Esse é mais grave. Esse tá no meio. Então, ele vai descobrir a sequência. Se você ainda quiser acrescentar em cima dessa atividade, você pode pedir para um outro coleguinha estar com um xilofone na mão, ou uma flauta, ou não ser um teclado, e descobrir onde é que está essa nota. Que nota é essa? E ele vai descobrir que é o Dó. E essa? O Sol.
E a gente ainda pode cantar com eles. Dó, sol, dó. Uma brincadeira pode ser desmembrada em tantas outras brincadeiras. Tudo depende do nível da sua turma também. É uma atividade que serve não só para alunos de 3 e 4 anos. Você pode estar trabalhando com seus alunos de 5, de 6, de 7. Porque isso aqui é muito legal para afinar o ouvido e o aluno ir identificando e se acostumando com os sons das notas musicais. Outro treinamento auditivo que eu gosto muito é a identificação dos sons dos instrumentos sem poder vê-los. Por exemplo, você pode distribuir instrumentos pequenos, não sei, aquilo que você tem disponível nas mãos dos seus alunos. E eles se espalham pela sala. E um dos alunos, você venda os olhos dele. E ele fica no meio da sala. E aí um aluno só toca lá no cantinho da direita. E esse aluno que está com os olhos vendados, pelo ouvido, ele tem que sair buscando onde está esse som. E que instrumento está tocando. Ele é guiado pelo som do instrumento e aí ocorre todo um despertamento auditivo. Além, claro, de ser muito divertido para a turma esta brincadeira. Gosto muito da atividade dos instrumentos escondidos. Vou mostrar aqui para vocês como funciona. Você pode colocar, eu coloquei esse tatame aqui, mas você pode colocar um pano ou alguma coisa que esconda para que seus alunos estejam lá e você aqui. E o aluno que adivinhar o instrumento que você está tocando, ele vem ficar no lugar do professor para tocar o instrumento para que seus colegas possam adivinhar. Então, é uma atividade dinâmica e que vai trabalhar o quê? A percepção auditiva dos timbres dos instrumentos. O que será? Coco! Agora atenção, porque é um som muito parecido com o do coco. O que será? As clavas! Eu gosto de colocar instrumentos com sons parecidos, porque assim eu vou aguçando ainda mais o ouvido dos meus alunos. E agora, será que é um instrumento de madeira? De couro? De sementes? De metal? É um triângulo! Muito bem! Pratinhos? As garrafinhas! Quer aprender a fazer garrafinha? Tutorial aí pra você. Esta mesma atividade pode ser trabalhada com um nível de dificuldade maior. Se você toca instrumentos na sequência para eles poderem adivinhar quem tocou primeiro, quem tocou depois, já é uma atividade um pouco mais difícil que você pode trabalhar com alunos não só de 3 e 4 anos, de 5, de 6 e de 7 também. Quero que você me fale quem eu toquei primeiro, quem eu toquei depois. E aí, qual foi a sequência? A clava, os pratinhos e o coco. Muito bem! Percebe que essa atividade trabalha a memória auditiva dos timbres dos instrumentos e também a sequência com que eles foram tocados? É muito bacana. Nessa brincadeira das atividades dos instrumentos escondidos, eu gosto de utilizar normalmente instrumentos percussivos pequenos. Uso instrumentos de sons parecidos para aguçar cada vez mais o ouvido musical dos meus alunos. Mas, quando eu quero trabalhar instrumentos que eu não possuo na sala de aula ou que são muito grandes para desenvolver essa percepção da família das cordas, da família dos metais, eu utilizo a internet. Busco no YouTube vídeos e solos de instrumentos, pedagogicamente, bem escolhidos mesmo. Faço cartões com imagens desses instrumentos e trabalho com eles em sala de aula para que eles possam adivinhar o instrumento que está tocando. Essa brincadeira também pode ter níveis de dificuldade diferentes. Por exemplo, em turmas mais avançadas, eu posso colocar uma canção que eu tenho de 3 a 4 instrumentos, ou 2, não sei, e pedir para eles identificarem ao mesmo tempo quem está tocando. E assim, queridos, eles vão despertando
aumentando essa inteligência auditiva. Isso é que é importante pra gente. Também quer ver? Uma brincadeira que eles gostam muito é quando eu baixo sons dos animais da internet. E aí eu coloco o som do cachorro, da vaca, da galinha, do gato, do lobo. E eles vão adivinhando, os pequenininhos de 3 e 4 anos amam. É o lobo, é o passarinho. E a gente pode brincar não só de adivinhar o som deles, mas também podemos imitá-los. É isso aí, queridos. Esse momento da audição da música é um momento rico para despertar a memorização, o distinguir de diversos timbres dos instrumentos. É muito rico esse momento da aula, porque além de tudo trabalha a concentração dos nossos pequenos, porque para ouvir necessitamos estar em silêncio e se concentrar. Então não estamos trabalhando somente o ouvido musical, estamos trabalhando muitas outras atitudes involucradas nessas atividades, nesse momento específico da aula. Espero que tenham gostado de todas essas dicas, que sejam úteis para vocês, que esta série Kids 2 de 3 e 4 anos esteja acrescentando no seu trabalho como musicalizador. Nos vemos no próximo vídeo, onde vamos trabalhar canções para esta faixa etária. Não perca, inscreva-se no canal, clique no sininho musical e até a próxima. Tchau!